Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui em uma lancha, eu tô aqui e eu vou mostrar tudo pra vocês dessa casa. E eu também vou cuidar um pouquinho dos meus filhinhos, né, que eles precisar. A primeira coisa que eu vou procurar é uma banheira pra o meu filhinho. Meu filhinho não, minha filhinha. Gente, o meu filhinho quer comer. Então, não, minha filhinha já quer beber leitinho. Então, eu já vou começando a dar comidinha primeiro pro meu filhinho, porque ele pediu primeiro. Eu já vou dar uma maçãzinha aqui pra ele. Gente, deixa eu pegar aqui uma maçãzinha. Come, filhinho, pra crescer. Gente, os meus dois filhinhos querem tomar banho. Eu vou mostrar tudo, mas eu também vou, tipo assim, procurar uma banheira. Começando pela sala. Uma sala assim bem simples. E uma cozinha aqui, né? Pra você fazer essas coisinhas, comida, essas coisas. Aqui, a gente já tem uma televisão, uma caminha, um guarda-roupa e uma cômoda. Aqui temos a mesma coisa e eu vou deixar todas as televisões acesas. E eu quero ver se vocês são atentos para ver quantas televisões eu acendi. Aqui na sala, como eu mostrei aquela hora. Aqui tem um balde, eu acho que é para colocar caixa d'água. Aqui tem um chuveiro, mas não tem banheira. Aqui a gente também tem um quarto com duas cômodas, bem chique mesmo. E é isso, gente. Agora eu vou dar comidinha pra minha filhinha, porque ela tá com fome e eu vou dar uma maçãzinha pra ela. Agora elas querem comer de novo, gente. Tá, não tem banheira, então não vai ter como dar banho neles. E também, gente, eu descobri que não tem berço. Onde que eu vou deixar meus filhos? Vou ter que deixar eles segurando. Vai ter que ser. E eu já cuidei um pouquinho dos meus filhos, né? Como não tem como dar banho neles. Aqui é pra desligar a luz, acender pra ficar mais acesa, dirigir. Pode sentar aqui também. E aqui a gente pode andar por aqui mesmo, ficar aqui em cima do barco. Então essa foi a lancha. Eu já cuidei um pouco dos meus filhos, já que não dá pra dar banho neles. Eles vão ter que tomar banho depois, quando eu chegar na minha casa, né? Pra comprar, colocar uma roupinha neles. Gente, eu falei comprar, não, gente. Era pra ter falado colocar. Aí eu vou colocar uma roupinha neles. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Gente, por favor, deixem um like, por favor mesmo. Deixem um like aí. Se inscrevam, compartilhem, por favor. Gente, vai me ajudar muito, muito mesmo. Espero que tenham gostado do meu vídeo. Até o próximo vídeo.